O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis aqui a escrava do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo Divino encarnou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Porque hoje é terça-feira, contemplamos os mistérios dolorosos do Rosário. Damos as boas-vindas ao Centro Social e Paroquial de Nossa Senhora da Luz, ao Centro Social Paroquial de Lamas, na Lourinhã, à Unidade Pastoral de Sintra e ao Lar de Nossa Senhora da Guia, da Atalaia, na Lourinhã, todas as peregrinações do Patriarcado de Lisboa. Neste dia em que no nosso país se debate e se legisla sobre a morte, vamos nós contemplar os mistérios da morte de Cristo. Vamos contemplar a grande manifestação do amor de Deus para connosco. Vamos contemplar os mistérios da nossa redenção, os mistérios do mistério da nossa redenção. O nosso Deus é um Deus que nos ama até ao extremo da loucura da cruz de Cristo. Entre os acontecimentos, caminhando através dos acontecimentos da história, tantas vezes estão difíceis de interpretar, contemplar a paixão e morte de Cristo por nosso amor nos conduzirá a não perdermos as razões para continuarmos a esperar, para continuarmos a apostar numa sociedade que respeita o mistério da vida e que sabe cultivar caminhos de compaixão para com quem sofre, que deem a todos razões para continuar a viver e possibilidade real de encontrar um sentido para o seu sofrimento, que leva a não desistir de viver. Cantaremos em cada mistério a grande razão para acreditar que os mistérios da paixão de Cristo nos dão, nos oferecem. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. É São Paulo que nos diz isso mesmo. Com Cristo estou crucificado, já não sou eu que vivo, é Cristo que vive em mim. Se ainda vivo dependente de uma natureza carnal, vivo animado pela fé no Filho de Deus. E diz que me amou
e se entregou por mim. É a consciência desta entrega de Jesus Cristo até à morte por cada um que nós contemplamos. É nela que podemos alentar, confirmar a nossa confiança. O Senhor salvou-me, a mim, por mim se entregou, porque me tem amor. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Peçamos por todos os que sofrem a agonia das decisões difíceis, a agonia da liberdade quando se vê confrontada com a dificuldade das grandes decisões. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. No segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus. Rezemos por todos aqueles que são flagelados pela vida, flagelados pela injustiça, flagelados pela fome, flagelados pela violência, flagelados pela guerra, flagelados pela doença, flagelados pela solidão, esta tremenda flagelação que a tantos faz desejar a morte. Rezemos por todos esses e por todos quantos
são causa desses flagelos, pela sua conversão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. No terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos. A coroação de espinhos permite-nos pensar no poder, na coroa. Neste dia, recemos por aqueles que em Portugal estão investidos no poder de legislar, para que a sua consciência se abra à raiz do poder, que é o bem da sociedade, a razão do poder, a razão da lei, que é o bem dos homens. E o bem dos homens pode parecer o contrário. Pode, em certas circunstâncias, ser difícil discernir. Mas o bem dos homens é sempre a vida. Rezemos neste dia por esta intenção. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. No quarto mistério contemplamos Jesus carregando a cruz a caminho do Calvário. Peçamos por todos aqueles que vivem os seus dias últimos, caminhando consciente ou inconscientemente para a morte, para que a firmeza não falte aos seus corações, para que a generosidade não falte à sua vontade, para que a confiança não lhes falhe e para que a compaixão não falte a quem os acompanha. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. No quinto mistério contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Peçamos a Deus para que o amor imenso que Ele tem por nós, que Ele tem pela humanidade, brilhe aos olhos de todos. Para que todos aqueles que desesperam de viver vejam brilhar sobre si este amor que oferece razões para viver, para que todos aqueles que acompanham quem experimenta o sofrimento encontrem na compaixão que Deus manifesta na morte de Cristo razões para não desistirmos de nos compadecermos, para não nos fecharmos em nós mesmos com o nosso sofrimento, para não nos fecharmos em nós mesmos e termos medo de nos fazermos próximos de quem sofre. Para que a morte de Cristo interpele e confirme no compromisso com quem sofre. Para que a morte de Cristo ofereça um sentido a quem sofre, para oferecer os seus sofrimentos, para viver o seu sofrimento como sofrimento dado, como sacrifício, como oblação de si mesmo. Para que a liberdade de Jesus Cristo, ao sofrer pelos outros, ofereça a cada um a medida da liberdade. E essa liberdade maior, que é a liberdade em relação a si próprio, a liberdade em relação aos seus interesses, em relação aos seus sentimentos, em relação a si mesmo. E a capacidade de assumirmos
o bem do outro como razão, como nosso próprio bem. Passamos tudo isso a Deus ao contemplarmos este mistério maior, o da morte de Jesus Cristo por amor dos homens. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor salvou-me, o Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. O Senhor salvou-me, porque me tem amor.